Oi, gente, hoje eu vou mostrar a vocês o que eu e as meninas vamos aprontar agora de tarde. Porque a família Dantas é assim: não tem uma coisa, procura, aí acha. Vou mostrar a vocês. Olha, gente, tem esse saco de milho aqui. Aí nós vamos preparar. Não sei o que as meninas vão fazer hoje, mas eu vou mostrar a vocês. Que tem dias que faz bolo, angu, pamonha e assa e cozinha. Aí não sei o que vai rolar hoje, vocês vão acompanhar. Um saco de milho pra cozinha. Oi, Cole, se arruma que eu vou te filmar. Já vem a Lê me filmar, eu desarrumada. Não pode. Oi, gente, pra quem tá perguntando sobre os irmãos, essa é uma das irmãs. Se apresente. Oi, meu nome é Elisângela, trabalho na loja Matilde Variedades e Presentes. Vixe, que abuso. Essa é uma das irmãs, com muita coragem, essa é a outra. Essa é a chefe da família, depois de Matilde. Oi, eu sou a Ângela, a irmã mais velha de todos os homens da família Dantas. Olha, essa é a que puxa nós para fazer coisa igual hoje, que ninguém tem coragem de fazer nada, um calor e nós vamos mexer no milho. Agora vocês vão conhecer quem sou eu, a mãe de Mike. Pronto. Na origem dos filhos. Olha, Mike, com milho agora. Então, pra quem tem dúvida e pergunta bem muito nos comentários, são 10 irmãos, né? O processo aqui do milho, estamos descascando. Nem tá aqui, ó, tirando a palha. E Matilde tá ali tirando as palhas pra fazer pamonha, né, Matilde? É, fazer a pamonha. Aí tá juntando ali as cascas na bacia. E nós estamos tirando as cascas do milho normal pra assar, pra cortar, pra fazer. Vai ser o que hoje, né? Diz aí. Vai ser as três coisas: assado, pamonha e angu. Olha que tudo. Lilia tá aqui. Aqui também. E os meninos estão ali, ó. Tirando os pelos e cortando o milho. Tirando os cabelos. Separada umas pra assar. Os meninos estão aqui no processo, olha, de cortar o milho, ralar o milho, tirar os cabelos e jogar o sabugo fora ali. Corta o milho, ralo o milho. Aqui todo mundo come, mas todo mundo trabalha. E tá aqui cortando. Com cuidado pra não cortar os dedinhos. Descer a faca aí. Aí já tem essa bacia aqui pronta. Já tá retirada a palha pra fazer a pamonha. Olha o tanto. Olha, agora levar o milho pra... Isaías chegou, Isaías vai relar, que ele é homem de força. Tá lavando... Como é o nome desse negócio? É moidor, é? Eu acho que é, viu? É moidor que se chama isso, é? Moinho. Isaías tá aqui limpando ele pra começar o processo mais pesado que tem. Olha, tá o caldeirão cheio aqui. Como é aqui, ó. Coloca o milho e bota força no músculo que dá certo. Os homens deixaram só Isaías hoje. Estamos em casa deitado, dormindo. Calor, rapaz. Eu lembrei de... Em casa é assim, quem ajuda, tem uma boa parte, tem uma boa, né? pode vir para comer uma boa contribuição, né? Tem que comer uma pamonha. Não é nem tempo de São João e nós estamos aqui, ó, com um saco de milho e hoje vai sair comida de todo jeito. Comida típica de São João, fora de época. É.
tá preparando o fogo. Mas tá com milho. O milho passar, a fumaça pegando. Olha. Agora é bom comida assim no fogo de lenha, de carvão. Agora esperar criar a brasa aqui pra nós arrochar o milho pra assar. A gente, as meninas já estão preparando aqui, fazendo o processo para preparar a pamonha. Isso daí tira o soro do milho. Tira a palha. Ah, a palhazinha, né? Isso daqui, ó, que é grosso. E deixa aqui, nós ainda bota leite, faz o angu. Olha. Coa e faz o angu. Aqui ela tá no processo lá, ó, moído, que vocês viram. Aí vem para cá. Aí dá pra ficar assim, ó. Olha como fica. Bem molinho, bem molhado, fininho, né, Matilde? Fininha, fininha, molhadinho e fininho. Fica como se fosse uma papinha mesmo. Legal. Aí faz esse processo e elimina esse, só que esse eliminado ainda também é usado. Usado duas vezes, que é pra tirar o líquido pra fazer uma canjica, depois coloca pras galinhas. Olha, então as galinhas aproveitam. Tudo se e aqui é pro bolo, é nem? É, isso aqui já pode ser reservado pro congelador pra depois a gente fazer um bolo. Olha, tem bolo, delícia. E faz é Lília, especialista em bolo de milho Lília. Gente, o fogo já tá bom. A brasa pegando fogo e o milhinho aqui assando. Olha. A brasa tá pegando fogo mesmo. Acho que tá vermelha. Uma espia rindo do meu linguajado. Oxi. Olha. Que maravilha. Tá aqui fazendo o processo do angu. Explica aí, né, como é pro povo. Olha, veio dali, saiu uma parte do creme para a pamonha. Aí aqui a gente coloca mais leite, passa nessa outra vasilha. E daqui ela vai descer líquido. E daqui a gente faz a canjica, que a gente chama de angu. Muita gente conhece como angu e nós diz canjica ou angu também, né? Nós fala assim, o que dá vontade na hora. Esse é o processo daqui, porque tem muita gente que deve fazer de outras formas, né? Com certeza. E daqui vai para as galinhas, aí não tem mais o que fazer aqui, não. É, aí aqui também tem as galinhas nessa família, meu filho. Aproveita as coisas e come, viu? Aqui o milho é bem aproveitado. E as palhas dessa espiga ainda vão para a vaca ainda. É, ainda a vaca come. E o sabugo também. Nada é desperdício aqui na família. Mati já ainda tá aqui, ó, no processo da pamonha. Toda a família come. Chegou! Jean, minha gente, vou dizer uma coisa a vocês. Ele faz milagre, sabe? Ele assa uma espiga e dá 10 pedaços a espiga dele. Todo mundo come. Já tava sentindo falta, Jean, tu assar as espigas. Eita! Jean sabe repartir o pão, viu? Que aqui é assim, assou uma espiga, não é só pra gente não, tem que ser repartido para todos. A mesma espiga. Aí já divide nos 10 pedaços, uma espiga só. Vocês vão ver quando ele assar. Não tem hora de uma espiga para outra. Não tem hora de fazer a espiga para mesmo. Saiu uma espiga. E uma pessoa só, não. Não é só uma pessoa que vai comer ela, não. Tá quietinha, rapaz. Faz a multiplicação. Os pedaços. Foi a primeira
primeira essa, foi? Foi, foi a primeira. Não, é a primeira de tudo. Cheguei bem na hora. Olha, gente, uma espiga, não. Sete pessoas comem. Três, seis e o que já pegou. Sete pessoas vão comer, tá vendo? Eu perdi esse processo, mas vou mostrar a vocês. Nós não dissemos que até as galinhas comem. Já estão aqui, ó, comendo delas. Que é assim. A família come. Eita, tô indo embora. A família come. E ainda sobra para as galinhas. O processo lá do milho todinho. Hoje vai ser feito o angu, as pamonhas, bolo, assado milho. E o processo que sobrou da pamonha e do angu, ou canjica, como vocês conhecem. As galinhas aproveitam também, olha. Estão aqui se fartando. Gente, aqui já tá prontinho, ó. Dois sacos para as vacas. Vai a palha e o sabugo para elas, olha. Até as vacas vão aproveitar do milho também. Já tem milho aqui. Agora esse tá bem assado, viu? Olha a baciona de pamonha que vai dar. Isso daqui é a palha que é retirada para amarrar as pamonha. Olha. Palha de coqueiro. Quem chega depois dos trabalhos? Olha, amor, que eu assei pra tu. Quem foi? Eu. Você? Oi. Você é mulher. Ô, ali. Oh, beleza. Olha a cara de gel ali, ó. A sala deu mal. Vou ficar calado pra botar. Pra não estragar a surpresa. Lilo, nem a sua não tá cheia, olha, o Matilde tá aqui, já temperou a massa da pamonha. Que Alessandra e minha sogra. Com açúcar, coco e sal. Com açúcar, coco e sal. Minha sogra caiu pro céu. Descartou eu ali. O Matilde tá aqui preparando a primeira, olha. Abre a palha do milho, coloca a massa. Aí ela vai fechar agora. O calor desse vai na beira da barra. E amarra com a outra palha. É palha de coqueiro, né, Matilde? Tem gente que amarra com barbante. Mas eu gosto com palha de coqueiro, que é do natural. Barbante mesmo, eu já vi mesmo. Eu faço com palha de coqueiro, faço não. Porque é natural. Nossa. Olha, ah, gente, como já fica. Deixa eu fazer outra. Você vê como é que faz a palha, ó. Bota a palha. Pega uma palha, coloca dentro, por baixo de outra. Pega duas palhas, ó, e cola uma na outra. Duas pamonhas já, olha. Pode botar no caldeirão já, Matilde? Pode. Eita, olha, bora pro caldeirão agora. Caldeirão já tá aqui, olha, no fogo. Olha o milho ali assando. Vamos botar aqui. Olha, só deixar elas cozinhando e esperar as próximas. Aqui no mexido. Mexendo no angu ou canjica, que eu sei que muita gente vai dizer, não é angu não, é canjica. Dizer canjica, nós mas é mais chique mesmo dizer canjica. Ei. Né? Canjica é chique, que nem que é um prato diferente. Mas nós chamamos angu. Angu é de nós destinos. Vai estar ali preparando e mais tarde vocês vão ver no prato. Sabe com quê? Gente, o angu já tá pronto. Não deu nem tempo de escurecer, nós já vamos comer de novo. Olha só. Cota tá aqui preparando os pratinhos. Super cremoso.
E o resto da família na estante chega. Olha que delícia. E o caldeirãozão de pamonha tá aqui, olha, pela boca. Vocês vão ver aí nós tomando café agora, bem cedo, com as pamonhas. E aqui no forno, tem um bolinho lá dentro também, olha. Bora comer angu ou canjica. Eu vou terminar de fazer a capa do vídeo dos marrecos, um vídeo incrível que eu vou postar, amor. Sim. Um vídeo incrível de observação, lindo, lindo, lindo. Vai estar no canal A Origem dos Pios. Pra galera que quiser ver e compartilhar, que o vídeo é incrível e não tem pilera no vídeo, pronto. Sim. Espera aí, vai que eu já vou, só terminar minha capa. Gente, então, quem não segue o canal A Origem dos Pios, corre, vai lá, bota no YouTube, coloca A Origem dos Pios e se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber os vídeos em primeira mão. E lembrando que esse vídeo vai estar na descrição aqui, no primeiro comentário. Vou colocar o link para vocês acompanhar esse vídeo top que a Alan fez das marrecas. Da marreca, né, amor? Marreca irerê. Incrível o vídeo, lindo. Vai estar aqui no fixado no primeiro comentário o link. Clica lá e vai conferir. Até as crianças vieram comer. Eu não. Olha como tá chique. Nem já tá aqui agarrado no dela, já. Com canela. É. Com aqui. Bora, pessoal. E o meu tá aqui, o meu prato vai ser pequenininho hoje, porque eu estou fastiosa. Eita. Olha. Não mexeu nem na paia do milho. Não, tá pra ele, sim, pra ele tu comer. Representou o casal, tem que representar, né? Vou comer aqui agora, comer pouco, porque de noite tem bolo e pamonha. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigada a quem assistiu. Quem gostou, deixa o like. Comentem aí se vocês gostarem de canjica, de angu, de pamonha, de milho. Que nós já estamos aproveitando antes da época de São João. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.